Vamos lá. Pilha da Lapinha, descemos. Pique do Bro, dois sem nome aqui. Irmão mais velho, irmão do meio. O irmão mais baixo tá aqui atrás aqui. Aí subimos. Sem nome e o Breu. Descemos, temos um olhadinho aqui. Subimos aquele ali. Descemos, temos um três aqui. São sem nome também. Esse e aqui. Agora a gente volta pra lá, desce o muro. Volta pela descida tradicional da travessia Lapinha do Banheiro. Massa, valeu!